Gente, olha que maravilha isso aqui. Rio Caiapó. Próximo à Barra do Garças. Daqui a 68 quilômetros, rio abaixo, ele deságua no Araguaia. Então aqui, bacia do Araguaia. Ele tem muito peixe que sobe lá do Araguaia pra cá. Tá muito frio, muito, muito, muito. A água tá muito fria. Não sei como que vai ser a pescaria não, mas... Aí, ó. Agora tentar o piauzinho. Poção aqui de pedra. Água mais parada, mais fundinho. A soja cheirosa. Oh, bicha. Ó. Oh. Agora aquela parada abençoada para chama. É. Sair lá do outro lado pra não fazer barulho, vem pra cá. Meu molinete, cacete. Esqueci do molinete. Aí, ó. O que, que é a importância de amarrar as coisas no caiaque? O companheiro tá segurando os dois ali, ó. Esqueci a única coisa, meu molinete desamarrado. Passou na gaiada, puxou pra dentro da água. Como a gente tem um amor no equipamento, vamos atrás, né? Quando o amor é demais, ó. O resgate. Ô, papaizinho, papai não ia deixar. Achou, pai? Papai não ia deixar você pra trás, não, viu, meu filho? Ó. Ai, coração, pra voltar a bater. Olha, rapaz. Tá de volta, meu bebê. Vambora pra casa. Pra pescar, né? Agora, agora. Quer ver esse menino fugir? Pronto, ó, ó, tá vendo? É importante. Ô, oh, saudade daquele cardume de matrinjã. É agora. Aú, chama. Ó, ó, ó. Aú. Aí sim, ó. Aú.
bicuda bonita. Ó, oh, que trem mais lindo. Bora, bebê, bora, bora. Ó, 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 vazou. Aí, ó, a importância de estar no fiel, o alicate tinha caído dentro da água. Boa! E além de travar os seus itens no seu caiaque, um item que para mim é imprescindível você ter, além do colete, que esse é o primeiro, sempre confie nele, confie na sorte, é um kit de sobrevivência. Eu vou fazer um vídeo falando sobre esse kit. O próximo vídeo que eu fazer, eu vou falar sobre esse kit, porque senão aqui vai ficar muito longo, sobre os itens que tem, a funcionalidade desse kit, que você vai poder utilizar aí nas trilhas, camping, para você levar em expedições de caiaque, seja uma descida de 15, 20, 30 quilômetros, de um dia, dois, cinco dias de expedição, tenha sempre um kit de sobrevivência com você. Eu sempre falo, é melhor você ter ele 100 vezes com você e nunca precisar, do que você precisar uma vez e não ter. Valeu!